Lá, pessoal, vou mostrar o material. Vocês vão precisar de 4 rolos de fita crepe, tinta, a cor que você desejar, 3 pedaços de EVA, 2 com 5 centímetros de largura, 30 centímetros de comprimento e um com 10 centímetros de largura, pistola cola quente e 30 centímetros de comprimento, uma régua, lápis, tesoura, pincel e papelão. Então vamos nessa. Você vai pegar o rolo de fita e o papelão e vai desenhar na parte de dentro. Depois de cortar, gente, você corta 3 desse e vamos pintar ele todo por dentro e por lado de dentro, lado de fora, os dois lados. E aqui o rolo nós vamos pintar só pelo lado de dentro, porque por fora nós vamos colocar o EVA. Olha, gente, depois de pintar, ele vai ficar assim, ó. Todos eles eu pintei por dentro e esse aqui, ó, eu pintei por fora. É o que nós vamos colocar aqui dentro, ok? Esse vai ficar em cima desse aqui, ó. Você passa cola. Olha, gente, vai ficar assim, ó. Agora nós vamos colar o EVA. Gente, antes de colar, por quê? Porque esse aqui eu colei antes e depois cortei e ficou com esse vãozinho aqui, ó. Então, para isso não acontecer, corta primeiro. Depois que você colar o EVA, vai ficar assim, ó. Para decorar, você vai colar uma fita de cetim nesse que é maior aqui em cima, ó. Vamos colar. Vai ficar assim. Aí agora é só colar aqui. Essa parte aqui, ó, fica para trás e essas aqui também, ó. Então o que nós vamos fazer? Colar aqui. Essa no fundo é minha filha cantando. Ela tem 1 ano e 4 meses. Então, para fazer vídeo, sempre ela vai estar no fundo falando alguma coisa, cantando. Vocês não reparem, gente. Para ficar mais bonitinho, eu fiz esses lacinhos para colar. Olha, pessoal, então ele vai ficar assim. Se você tiver outras coisas para decorar, você pode colocar, ou se vocês quiserem deixar só no EVA, vocês também podem deixar, que fica bonito. E aí você coloca o que você quiser dentro. Eu coloquei caneta, tesoura lá, clips aqui, mas se vocês quiserem colocar outra coisa, você pode colocar também.
colocar bijuterias. Então é isso aí, pessoal. Curta se vocês gostaram, comente e se inscreva no meu canal. Beijinhos, tchau!